nesse exato momento, o Instituto de Medicina Legal, já infelizmente com o corpo da pequena Ingrid, aqui na comunidade de Caraíbas. Foi recolhido, todo o amparo da Polícia Científica. E aí, todo um trabalho da polícia foi feito, foi realizado, e agora, infelizmente, lamentavelmente, a pequena Ingrid é levada sem vida pela Polícia Científica, pelo IML que parou ali, mas deve seguir em diante.